Boa noite a todos de novo. Não vou falar muito, vou apresentar o Incomum Ensemble aqui. O Incomum Ensemble surgiu em 2013 para um projeto, né, para começar a fazer música contemporânea de câmara no Instituto de Artes. E a gente já começou a fazer Sound Paint, que é uma improvisação guiada. Que nós fizemos aqui agora só uma pequena introdução, né, para aquecer o grupo um pouquinho. Então vou apresentar aí os integrantes do grupo. Temos a Poliana no piano, Abel no baixo, Guilherme na bateria, Bruno na escaleta, a Letícia na voz, João no baixo e o Arthur na guitarra. Também, né, que não puderam vir para Santa Maria nessa semana. E a gente vai seguir agora fazendo uma peça do nosso querido colega aí, Paulo Rios Filho, que parece ter sido feita para o Incomum, apesar de não ter sido feita originalmente para o Incomum. É uma peça que tem instrumentação aberta, tem um trabalho de improvisação também, então tem bastante a ver com o nosso grupo. A gente estreou ela em 2019, um pouquinho antes da pandemia. E aí o grupo ficou parado por 2 anos. Era outro grupo, temos aqui integrantes remanescentes, 2 aqui com a gente, né? Que é a Poliana e o Bruno. Mas voltamos, graças a Deus, faz um mês e pouquinho, né, que a gente está aqui. A gente começou há pouco tempo, mas conseguimos estar aí. Então, vamos lá. E o pessoal se puxou para aprender bastante gestos de São Paulo. E a gente vai fazer então a peça do Paulo agora, certo? Que se chama O Gigante do Pé de Feijão. Não sei se o Paulo quer falar alguma palavrinha. Posso falar, então. Bem rápido, eu acho. É, porque ficar bom entendedor, ficar bom entendedor, meia palavra basta. Né? Era 2013, não era ainda primavera como agora, mas muito se falava sobre a primavera. Um caroço de feijão caiu no chão, nasceu uma planta enorme. E o gigante era uma quimera, e a moldura do porvir era um pesadelo, do qual a gente só está tentando sair agora.
Thank you.
Para encerrar então a noite, finalmente, né, gente? Não sei nem que horas são, deve ser uma meia-noite quase. Então eu vou ensinar vocês a fazerem Sound Painting agora, todo mundo vai fazer junto. Eu vou fazer com eles e daí eu vou chamar vocês um pouquinho também aí para participar. Já aprenderam, já estou olhando ali, eu sei, não preciso nem falar mais nada, não. Então vamos lá. É que eu estou com preguiça, gente, já está tarde. Mas vamos lá, estou brincando. O Sound Painting é uma improvisação guiada, né? Que não foi invenção do Walter Thompson, mas ele cunhou esse nome. E ele inventou esse sistema de gestos dele a partir de uma composição que ele fez na década de 70. Casualmente ele morava em Woodstock, né? Ou não casualmente, tá? Mas enfim, porque ele queria ter um certo controle sobre a improvisação que tinha no meio da composição dele. Ele gostou da ideia e começou a desenvolver mais e mais gestos e formou todo um vocabulário de Sound Painting. E o Sound Painting consiste em, um, saber quem vai tocar, claro, né? Então posso apontar para quem vai tocar, tem gesto de todo mundo toca, tem gesto de tal ou tal instrumento e etc. E eu vou ensinar um que vai ser vocês tocarem, ou cantarem, ou fazerem o que for, que consiste só em eu virar para vocês, muito simples, então todo mundo vai ficar sabendo. Tá? E vou ensinar alguns poucos gestos para não ficar confuso demais, claro. Mas o primeiro gesto, então, é o de nota longa. Vou fazer com o grupo aqui e depois vou fazer com você. Então, vocês já aprenderam agora, claro, que isso aqui é nota longa. Isso aqui é a entrada. Tem que saber quando tocar, né? E que isso aqui é uma homenagem ao Jô Soares. Mas também é para parar, obviamente, né? Todo mundo sabe. Já são os primeiros. Já são? Sério? Não, já tô acreditando. Às 10h30 talvez, né? Não sei. Então, já sabem três gestos importantes. Quando começar, quando parar. Sabem o gesto de nota longa. Agora eu vou ensinar o de nota curta. O de nota curta, eu não preciso dar essa entrada aqui, porque de nota curta o sinal já é a entrada. Eu só faço aqui e pá. Quando chega lá na frente, a nota curta. Quer ver? Ó. Vocês notaram que vai do agudo para o grave também, conforme eu faço mais em cima ou mais embaixo. Agora eu vou fazer um teste com vocês. Vamos ver se aprenderam direitinho. Eu não vou fazer isso aqui porque vocês já sabem que eu estou virado para vocês. Isso aqui seria todo mundo para eles, mas para vocês é só eu virar. Muito mais simples. Então vamos fazer um teste. Esses gestos podem ser acompanhados também de um como. O como, por exemplo, pode ser a intensidade. Vou ensinar um de intensidade também, que é uma barra de volume, muito simples. Então, se eu disser para vocês. E agora eu faço isso aqui. Interessante que sempre a primeira vez que a gente faz isso, todo mundo faz um glissando ascendente. sempre. Normal. Vamos fazer direito agora. Eu não dei a dinâmica, né? Mas tudo bem. Fizeram um piano, mas num tropo, tá bom? Agora um outro gesto para terminar, que é esse aqui, que é o pontilhismo. Vamos fazer com o grupo. Só um pouquinho.
sacanagem, né? Tá, eu não vou pedir só pra ti, tudo bem? Vamos lá, gente. Entenderam, né? Ah, é só virar pra vocês. Eu ia fazer eu todo mundo, né? Não, só virar pra vocês. Se eu paro e dou a entrada direto, vocês voltam para o que vocês estavam fazendo na última vez. Tá? Lembraram de todos? Nota curta, nota longa, a entrada, né? Nota curta não precisa de entrada, lembrando. Pontilhismo, tá? E volume. Tá bom? Aí quando eu virar para vocês, eu dou um monte de gesto mais, vocês não aprenderam, mas... Thank you.
Thank you.
Yeah.